Olá, amigos da BocNews TV. Nós estamos iniciando mais uma edição do Jornal em Foque, que recebe hoje, com muito prazer, o vereador à Câmara Municipal de Santos, Benedito Furtado de Andrade, que também é o presidente do Diretório Municipal do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Eu gostaria de começar essa entrevista com o nosso convidado, o vereador Furtado, falando a respeito de política municipal, em especial do espaço que vem sendo obtido pelo PSB, pela agremiação socialista, junto ao governo do prefeito Paulo Alexandre Barbosa, do PSB, PSDB. O PSB conta com duas secretarias importantes da administração, as secretarias de Cultura e também de Meio Ambiente, e mais recentemente, o comando da Fundação Parque Tecnológico de Santos, que é dirigida pelo advogado Luciano Cassione, recentemente filiado ao PSB. Diante desse cenário, vereador Furtado, o senhor que também é o líder da bancada junto ao Legislativo, esse espaço conferido ao PSB significa que o partido aderiu definitivamente à reeleição do prefeito Paulo Alexandre Barbosa no próximo ano, ou o PSB ainda pretende lançar um candidato a prefeito no ano que vem? Obrigado pela presença, vereador. Eu que agradeço, Chico. Bom dia a todos os telespectadores que estão no internautas. E internautas, principalmente os internautas, né? Chico, na realidade é o seguinte, né? O Paulo escolheu para compor, né, a gente entrou no governo, que a gente entende o governo de coalizão. Sim. Né, e foram escolhidos alguns membros do partido para compor o governo. Né? Um deles foi o Fábio, que já foi candidato a prefeito, foi secretário, né? Está na Secretaria de Cultura. Né? A Débora, que já foi secretária também, inclusive na época do prefeito Papa, né? Secretária de Meio Ambiente, secretária de Planejamento. E filiou-se ao partido recentemente o Luciano Cassione, né? Cujo pai, o Vicente Cassione, já é filiado do partido. Sim. O irmão é filiado do partido, portanto era uma tendência natural ele vir para o partido. Sim. É claro que o prefeito não ia demiti-lo do cargo que ele ocupa por ele vir para o partido, até porque estamos na base do governo. Claro. Né? Em tese, né, nós temos três secretarias, digamos assim, né, espaços claro, dentro do governo. Mas a coisa não funciona assim, né? Os secretários, as equipes são montadas pelo prefeito. Todas as indicações dentro das secretarias são do prefeito. Sim. Todas elas, inclusive as que são do PSB. Né? E são pouquíssimos os quadros do PSB no governo. Tem esses três e mais dois ou três pessoas que estão dentro do governo. Né? Essa questão da ida, né, o ano que vem, né, no que eu chamo de barco do Paulo. Sim, né? É. Ou seja, na composição do governo do Paulo, existe uma tendência para isso, né? Não digo que isso não esteja sendo discutido. O articulador político do Paulo, né, a pessoa que trata desse assunto, é o Adegas, ninguém esquece, né? Uhum. Ninguém deixa de saber. Que é o presidente do Diretório Municipal do PSD. Do PSD, né? Mas é uma pessoa que articula, né? Claro, claro. Ele e o Flávio Jordão. São Sim. duas pessoas com as quais nós temos conversado muito, né? Mas não há ainda, eu diria a você, uma adesão à reeleição do prefeito. Nós precisamos discutir uma série de fatores, inclusive a gente ficou muitas coisas pendentes nesse governo. A gente apresentou como condição para a gente ir para o governo agora uma série de pleitos de naturezas administrativas e políticas. Né? Foram cumpridos? Quase nenhum, pouquíssimos. Né? E isto, na realidade, nós continuamos discutindo, tudo bem, o tempo não faz muito tempo, nós estamos no governo. Dá um exemplo, vereador, talvez o mais significativo na sua avaliação. São vários, tem alguns exemplos relacionados à área, justamente à área ambiental. Né? Nós temos algumas propostas objetivas na área ambiental, no que se refere a uma política mais efetiva, né? De destinação de resíduos sólidos, recolhimento Sim. de resíduos sólidos. Nós temos uma visão muito, muito objetiva, né, também da questão de você dar uma certa autonomia para as subprefeituras. Por exemplo, nós pedimos que se criasse a subprefeitura da área continental. Sim. E nós pedimos que essa subprefeitura ela tivesse autonomia financeira, né? Claro. Porque não tem sentido você criar Sim. uma subprefeitura, né, numa região onde está o futuro da cidade. E distante, né, da sede. Distante, né, e não tem autonomia financeira nenhuma. Tudo bem, foi criada a subprefeitura, né,
Mas não foi dada autonomia financeira. Né? Isso, e continua dependendo de uma outra secretaria. Continua dependendo da Secretaria de Serviços Públicos. Está subordinada à Secretaria de Serviços Públicos, sequer ao gabinete do prefeito. Então, tem várias nuances, entendi, várias questões de natureza política que precisam ser... Nós propusemos, por exemplo, a formação de um conselho político, né? De formado por todos os partidos da base, de tal forma que nós pudéssemos debater mensalmente ou a cada bimestre, né, as questões relacionadas ao governo, né, os avanços, os problemas, enfim. Este conselho político até o momento também não foi formado. Né? Então nós temos uma série de questões para discutir para que a gente possa eventualmente, né, estar na composição do próximo governo. Agora, vereador, quer dizer, então, diante disso, não está decidido ainda se o PSB pode até ter um candidato a prefeito. É uma hipótese que não está descartada. Não está descartada. Né? Se essas negociações nossas, elas não forem, na realidade, efetivadas, né, e nós não tivermos compromissos futuros, claros e objetivos, de que teremos realmente um governo de coalizão, e mais que isso, né, que nós teremos compromissos de natureza política que são doutrinários nossos, sim, que são próprios nossos, não atendidos, não há razão para que a gente... aí seria apenas adesão, e não é perfil nosso aderir naturalmente a candidato A, candidato B, seja por ele estar na frente nas pesquisas ou não, enfim, esta não é o nosso objetivo. A política do PSB. Nós queremos governar junto. Ou o PSB, ou seja, tanto é possível o PSB lançar um candidato próprio à prefeitura no ano que vem, como, de repente, até indicar o vice do prefeito Paulo Alexandre Barbosa. Aliás, a briga pela vice está muito grande, muito intensa. Há mais candidatos a vice do que candidatos a prefeito em Santos, curiosamente. Agora, esse espaço dado ao PSB tem gerado muita ciumeira no Legislativo, especialmente entre outras agremiações da base aliada, que tem o mesmo número de vereadores que o PSB e praticamente não tem espaço nenhum vereador. Como é que vocês estão lidando com essa realidade na Câmara Municipal? Olha, eu me dou muito bem com todos os vereadores da Câmara, né? Eu tenho uma relação, você sabe que eu tenho uma relação muito próxima com todos os vereadores da Câmara, né? Eu não tenho sentido, obviamente, todos os partidos, né, não são os vereadores, todos os partidos gostariam de ter espaço dentro do governo. Né? É. E, eventualmente, até tem, boa parte deles tem espaço dentro do governo. Agora, como essas escolhas são feitas pelo prefeito, né, eu não tenho o que responder, né, o PSB não tem o que responder. Né? O PSB foi para o governo, em tese, com duas secretarias, né, quando foi com a Secretaria de Cultura e a Secretaria de Meio Ambiente. De Meio Ambiente. Né? Naturalmente, eu diria que veio por osmose a Fundação Parque Tecnológico. Parque Tecnológico, porque o presidente da Fundação quis vir para o PSB. Sim. Porque a família, os pai e o irmão estavam no PSB e o prefeito acenou positivamente. Não ia, sob hipótese alguma, não tem razão e jamais faria isso. O Paulo é um democrata, não iria impedir que um quadro, né, independente do partido que tivesse, escolhesse um partido para vir. Ele queria ir para o PSB e nós aceitamos, né? É apenas uma constatação. O PSB com dois vereadores tem mais espaço no governo do que o PMDB, por exemplo, que tem mais vereadores até, ou que mesmo que o DEM, que não tem espaço nenhum e que também tem dois vereadores. Agora, vereador, passando de política municipal para política estadual. O presidente do seu partido em nível estadual, o vice-governador Márcio França, segundo a imprensa, teria convidado o governador Geraldo Alckmin a ingressar no PSB e assim garantir uma eventual candidatura à presidência da República em 2018. Isso caso o PSDB caminhe nessa eleição, mais uma vez, com o senador mineiro Aécio Neves. Como é que o senhor recebe essa manobra, essa articulação do seu presidente estadual com relação ao governador Alckmin? Olha, o Márcio é uma pessoa muito hábil, né? Sim. E pragmática, né? Enfim, Márcio já transferiu o título dele para São Paulo numa lógica manobra de eventualmente ser candidato a prefeito por São Paulo. E tem competência para isso, é um grande articulador, foi um grande administrador em São Vicente, tem demonstrado que é uma pessoa extremamente competente, principalmente no que se refere às articulações políticas. Eu acho que ele é um elo importante, né, no projeto do Alckmin. Né? Veja bem, se tivesse que escolher entre o Alckmin e o Playboy de Minas, é claro que eu opto pelo Alckmin. Não tenho a menor dúvida que o Alckmin é o Alckmin. Mas será que o governador se filiaria ao PSB? Agora, eu acho muito difícil. Né?
Porque o PSDB, o governador está muito sedimentado, né? Está muito, sim, né? Tem o controle do partido. É uma liderança está, respeitável. É uma liderança respeitada do PSDB, né? Claro. E a saída dele para um outro partido, em tese menor, né? Eu não sei se atingiria os objetivos dele. Agora, em política tudo é possível, né? É tentar fazer do Alckmin aquilo que o PSB fez com o Eduardo Campos, de repente. Torná-lo uma figura nacional. Isso. É. Isso faz. Agora, o Márcio é muito hábil para isso. Eu não duvido que isto ocorra, não. Eu acho muito difícil, mas não duvido que isto ocorra. Porque hoje o Aécio tem o controle do partido, né? Em tese. Né? Ele é tem... o recall da eleição. O recall da eleição, é claro, tá, se for uma disputa, ele está muito melhor avaliado do que teve exposto recentemente. É evidente, né? Claro. E o governador, eu também, o governador Geraldo Alckmin, ele não tem muitas possibilidades. Ele é o último mandato dele, né? Como governador. Ele não pode. A única alternativa dele é, né? A presidência da República. É a presidência da República. Ou eventualmente ou o Senado. Né? E eu acho que a presidência da República, o PSB é um partido que está consolidado no Brasil inteiro, né? Tem grandes articuladores, né? Não acho isso impossível, Seria uma mudança interessantíssima na política brasileira. Com dado interessante. O PT, né, mesmo que tenha candidato na próxima eleição, né, sim, está perdido. O PT acabou. Tem a possibilidade do Lula voltar. Mas não tem. Ele pode vir, o Lula pode vir pintado de ouro. Né? Eu votei no Lula em todas as eleições, mas o Lula pode vir pintado de ouro, que não. O discurso do PT não é o Lula, é o PT. Não emplaca mais. Ele não vai sair do PT. Né? Você diria que o PSB pode ser a novidade? Eu acho que o PSB pode ser uma alternativa. E a rede de sustentabilidade? Você me perdoe, mas é o seguinte, eu acho que a rede é uma ideia, mas é uma ideia confusa, né? Não dá para você acreditar no momento, não existe esquerda, não existe direita, não existe pobre, não existe rico, né? O que existe é... Eu participei de uma reunião da rede com o pessoal da rede na época da campanha do Eduardo Campos, e eles têm uma regra que é o seguinte, nas reuniões dele é de 8, 10, 12, 15 horas seguidas, porque tudo tem que sair por consenso. Ora, onde você bota duas pessoas não tem consenso, é difícil, né? E eles discutem termos, né? Semântica, né? Não vamos mobilização, não, esse termo não pode usar, porque esse termo é o termo normalmente usado por todos os partidos, nós podemos usar esse termo. Então é uma coisa esquisita, eu não entendo o que está na cabeça, né, deles, né? Eu não sei, porque é um partido para se consolidar, e o PT demorou para aprender isso, né? Precisa fazer alianças. Precisa sentar junto com outros partidos, precisa ouvir. E a rede não, a rede acha que ela é um grupo de... Aliás, já rachou, né, na época do... Né, já perdeu vários quadros, não sei se vai se recompor agora, né? Mas que vive um dilema, né? Mas está tirando quadros, por exemplo, do PSOL, está tirando quadros do próprio PT, tá tirando do PMDB. Está tirando quadros de um monte de gente que quer se reeleger e busca uma coisa nova e que são oportunistas também. Eu conheço vários oportunistas de outros partidos que estão atrás da rede e estão se filiando. Né? Porque é assim, o partido é novidade. As pessoas acreditam que vai haver algumas modificações importantes. Ou esse pessoal da rede, né, pura, né, esse pessoal puro, da rede pura, né, segura... Ou vai virar um futuro PT, ou outro partido qualquer, que todos eles, quando começam cheio de sonhos, né? O que nós precisamos é mudar a cultura política brasileira, mudar, educar mais o nosso povo, para que a gente tenha uma política mais adequada, né? Um conceito de política mais... Agora, falando em política mais adequada, conceitos novos de política, você acabou de falar agora que o vice-governador Márcio França, que é de São Vicente, que é aqui da nossa região, foi prefeito de São Vicente, pode ser candidato a prefeito de São Paulo? É isso mesmo? Eu acho que, veja bem, a transferência do título dele de São Vicente para São Paulo não tem um outro indicativo. Né? Como é que... Será que o objetivo não é ser candidato a governador, já que Geraldo Alckmin não será candidato à reeleição? Mas o título não pode? Poderia ficar em São Vicente. Sim, mas veja, mas de qualquer forma, problema. Sai candidato a prefeito para se tornar mais conhecido, para ser governador? Eu acho que é uma alternativa. O Márcio é uma pessoa preparada. Não, sem dúvida. Ele é uma pessoa Mas não é paulistano, pessoa... não conhece a realidade de São Paulo. Isso é verdade, né? Sabe, nos debates isso será muito questionado. Eu diria a você que o Mário Covas também não era paulistano. Mas vivia em São Paulo há muito tempo já. Já vivia em São Paulo, havia sido deputado federal. Enfim, era uma outra realidade, uma outra situação.
É, é, o Márcio o próprio foi... Geraldo Alckmin é de Pindamonhangaba. É uma questão é, é, o Márcio é a vivência. Foi, o Márcio foi deputado federal também durante muito tempo por São Paulo. Né? Enfim, já há tempos agora ele está em São Paulo. Né? Ele quase só vem aqui de vez em quando, uma vez por semana, fim de semana. Sim. Só vem fim de semana para cá. Às vezes nem para cá, vai para Peruíbe, lá para casa dele em Peruíbe, né? Ou no Vale do Ribeiro, né? É. Então eu acho que isso é, é eu acho que é natural ele sair candidato a prefeito e posteriormente a governador, né? E quiçá, ou quem sabe, a presidência da República algum dia. Aliás, ele não esconde ninguém, isso não é segredo. O vice-governador Márcio França, várias vezes, quando era ainda prefeito de São Vicente, declarou em alto e bom som que tinha o sonho de ser governador do Estado de São Paulo. Então, me parece que ele até pode ser candidato a prefeito de São Paulo, no sentido de fazer com que o seu nome fique mais conhecido na capital, para depois, dali a 2 anos, tentar postular o Palácio dos Bandeirantes, já que Alckmin não poderá ser candidato à reeleição. Agora, vereador, falando de política estadual, vamos passar para a política nacional, a situação, a crise econômica seríssima no país, enfim. E eu queria ouvi-lo a respeito dessa proposta do ministro Marco Aurélio Mello, do Supremo Tribunal Federal, no sentido de que a única solução para a crise brasileira seria a renúncia da presidente Dilma, do vice-presidente Michel Temer, do presidente da Câmara Federal, Eduardo Cunha, para começar tudo de novo. Como é que você vê? A proposta é inviável, impraticável? A gente tinha que ir além, né? Se quer dar fazer uma limpeza mesmo, uhum, né, nas instituições brasileiras, nós precisamos ir até o Supremo também tirar o Gilmar Mendes. Todo mundo sabe que aquilo é uma excrescência, ministro, que complicado para burro, né? Eu não tenho a menor dúvida, né, de que isto... O impeachment, eu acho que a presidente, eu tenho a convicção, né, de que a presidente não termina o mandato dela. Ponto. Sim. Mas será impedida? Será impedida ou renuncia? Não renunciará. Não renunciará. Na minha opinião. Tá. Né? Então será impedida. É, será impedida. E vai assumir alguém que, na minha opinião, é pior que ela, que é o Michel Temer. Então, você acha que a questão do impeachment não virá pela questão eleitoral, mas sim pela questão administrativa? Vai. As pedaladas. Entende? Pelas pedaladas, enfim. São muitos pedidos de impeachment. Né? São muitos pedidos de impeachment. O próprio Supremo, né? As instituições, o meio militar, está todo mundo insatisfeito. Sim. Né? Porque o Brasil não consegue mais ter rumo. Não. E ela própria disse que sem a CPMF não terá solução. Imagina. Dificilmente ela será aprovada. E cada ação que ela toma irrita mais a sociedade. Então a sociedade contra, né? O meio militar contra, a intelectualidade contra, né? O Congresso contra, o judiciário, na realidade, contaminado por tudo isso. Um dígito de aprovação apenas? É muito complicado. Acho que ela não termina o mandato. Acho que não termina a solução. É o vice-presidente. É o vice-presidente, vai assumir o vice-presidente, e aí a gente vai ter, na minha opinião, um governo pior do que o dela. Não seria um governo de transição à lá Itamar Franco, mais ou menos? O que eu acho, como o Michel é muito mais hábil, vai chamar o PSDB, vai sentar, vai fazer vai montar um panelão para fazer um governo de transição até 2018, isso. Levar o país até 2018 para as eleições. É isso que vai acontecer. Não acredito que ela termine o mandato, infelizmente. E Eduardo Cunha também não termina. Ah, esse aí cai logo, esse aí tá madurinho. Agora, perde a presidência e continua deputado ou perde o mandato? Eu acho que do jeito que ele tá e do jeito que ele é fedido, né? Fedido no sentido de ele arrumou muita confusão, muita encrenca, dificilmente ele fica com o mandato. A própria Câmara vai caçar ele. Tranquilo, não tenho a menor dúvida. Vai para a comissão de ética, ele perdendo o poder, ele ainda tem aí algum respaldo porque ele tá no poder. Se ele sair da presidência, ele vai para o saco. Ele, sinceramente, eu não tenho outra alternativa. Não tem outra alternativa. Não. Vereador, para encerrar, eleição municipal, eleição para a Câmara. O senhor é candidato à reeleição? Sou. Pelo menos até o dia da inscrição eu sou. Porque seu nome foi lançado até como possível candidato a vice-prefeito. Ah, mas isso é... Foi você que lançou. Não, eu não. O meio político. Mas a sua intenção é disputar a reeleição. Não, eu devo. Se tudo correr bem, né? A gente não sabe o que pode acontecer amanhã, né? Eu vou ver as injunções. Estou fazendo, na realidade, eu estou consultando, né? Pela primeira vez eu estou consultando um monte de gente para verificar o seguinte. Eu já tenho, na realidade, eu tive 2 mandatos com a Antelma e com o Davi. Fiquei 6 anos fora da Câmara. Depois voltei, né? E tenho 12 anos agora...
Sim, de mandatos sucessivos. De mandatos sucessivos. Ou seja, eu tenho 20 anos de Câmara em dois momentos diferentes. Né? Eu já tenho 65 anos de idade. Então, a avaliação que eu faço com os meus eleitores, com os meus amigos, com as pessoas, né? Se vale a pena eu continuar ou não na Câmara, se a cidade entende que eu devo ou não continuar. Se a cidade entender que eu devo continuar, porque essa questão do novo é uma coisa bem relativa, viu, meu? Eu vejo gente que entra, né, na Câmara. A política está cheia desses exemplos. E se a gente for. Nem sempre. Perdemos. Essa oxigenação é tão saudável. Uma das melhores, um dos melhores deputados que a gente tem, Luiz Erundina, tem 20 anos a mais que eu. Perdemos o Pedro Simão, um dos melhores senadores do Brasil. Perdemos o Eduardo Matarazzo Suplicy. Não vem me dizer que esse almofadinha do PSDB que entrou no lugar dele é melhor do que o Eduardo Matarazzo Suplicy, entende? Então, vejam bem, essa questão de dizer que o novo é sempre melhor do que o mais antigo, né? Isso é história para todo mundo. Não necessariamente. Vereador, chegamos ao final. Teríamos muito mais a conversar, mas sabem, somos limitados pelo tempo. Estamos chegando ao final desta edição do Jornal em Foco. Muito obrigado, vereador Benedito Furtado de Andrade, presidente municipal do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Eu que agradeço, Chico. Sempre que convocar, você sabe que quando você chama é convocação. Muito bem. Estarei aqui presente. Muito bem. Muito obrigado a todos os nossos internautas. Muito obrigado ao vereador Benedito Furtado e até a próxima edição do Jornal em Foco.